largou tudo, inclusive a família, e deu a volta ao mundo praticamente sozinho num barco. Eu vou conversar com Matias Eli. Ô, Matias, antes da gente começar a conversar, eu esqueci de comentar com a Sandy, eu soube que ela adora luta livre, aquela luta... MMA. Hein? MMA, que é Mixed Martial Arts. Olha, você viu o que ela fez? MMA. Não, ela já entrou na guarda, já. Na guarda. Eu gosto mesmo, eu assisto de vez em quando. Meu marido é que é viciado, mas eu assisto. O Liminha que gosta? É, ele é viciado. Eu faço boxe e assisto de vez em quando. Conheço alguns lutadores. Por isso que ele não é ciumento. Você vê que moça perigosa? Perigosa? Hein? 1,58 tá, de puro perigo aqui. É concentrado. Eu tenho um amigo que luta, mas ele não se deu muito bem. Teve duas lutas. Na primeira e depois a revanche. A primeira ele ficou assim. Aí. Ai, meu Deus. Mas ele insistiu, treinou. Luta, não foi? Foi pra revanche. E aí ele ficou assim. Com o Aldo, José Aldo. José Aldo, né? É. Então é uma luta que eu não recomendo muito pra quem é ator. Mas você não, você luta boxe? Eu faço aula de boxe, mas eu não faço combate. Não, claro, eu também. Não. Eu acho boxe. Aliás, eu falei outro dia aqui que eu lutei boxe. Quando até os 6 anos, pode ser? Não, lutei até os 18, 19, como exercício. E eu acho lindo o boxe. Mas a luta mesmo, como é? MMA. A MMA, eu acho muito violento, sei lá, aqueles homens tudo de cueca, descalço, pancadaria, dando porrada e tal. Mas cada maluco com a sua mania. A sua, por exemplo, largou a família e ganhou o mar. É isso? É mais ou menos isso, né, Ju? Largar a família não larguei, mas eu larguei o emprego, que talvez seja quase tão louco quanto. Como é que foi essa história? Conta. Não, foi um sonho de moleque. É uma coisa que eu planejei com 15 anos e fui realizar com 38. Já casado, com já filho? Já casado, com duas filhas. A minha mais nova tinha 6 meses. E, enfim, eu orientei toda a minha carreira, minha escolha profissional, tudo, para poder um dia realizar isso. Mas, sem querer fazer um trocadilho, qual foi o divisor de águas que fez com que você se lançasse ao mar? Foi a crise de 2008. Foi a crise de 2008 e foi o fato de que eu tinha já alcançado o nível que tinha me proposto em termos financeiros para poder realizar e viajar. Ou seja, eu só trabalhava para poder um dia fazer isso. Foi quantos anos? Foram quantos? 2 anos e meio? 2 anos e meio de viagem. Mas eu voltei várias vezes. Não é que eu abandonei a minha família por 2 anos e meio. Não. O máximo foi um período de quê? 6 meses. Seis meses, não é praticamente nada. Vamos ver umas fotografias aqui da viagem? Olha só. É, ali a gente está desencalhando uma baleia morta em Abrolhos. E você ligava para a família também, né? Ligava para sua mulher? Quando eu estava em travessia, eu não tinha comunicação. Não, claro, evidente. Vamos em frente. Isso aí é em Carti. Isso foi uma filhinha que você largou pela viagem. Vamos mais. O porquinho, né? É. Esses são os pescadores em Abrolhos, que ajudaram a gente também a desencalhar baleia. Enfim, foi essa história de desencalhe. Essa é minha mulher. Mas é a Carol. O que essa foto tá fazendo aí? Não é a Carol? É. Não é a Carol? É ela mesma. Então é você? Não, porque algumas vezes você telefonava e eu tava lá, Jesus. Ah, aqui eu também não tenho boxe, hein, Ju? Não faz mal, agora já foi, não tem. Já não há mais nada entre nós, foi uma coisa assim de viagem.
Cadê? A Carol veio com você? Veio, tá ali. Que vergonha. Cadê a Carol? Cadê a... Ali, ó. Meu amor! Olha. Puxa, que flagra, meu Deus. Eu nem sei mais o que falar, até logo, daqui a pouco a gente volta. Mas olha, quanto tempo, quanto... Carol chegou a viajar, quanto tempo? Eu comecei a viagem com ele, fiquei 40 dias no barco, e aí eu desci do barco. E desceu aonde? Quer dizer, você chegou a fazer um percurso? Não? A gente fez a costa do Brasil, um pedacinho da costa do Brasil. Ela desceu em Angra. Em Angra, ela virou pra mim e falou, olha... Esse sonho não é meu, é teu, então vai em frente, volta inteiro e repensa o formato da tua viagem para você voltar algumas vezes, me encontrar. Ou repensa o sonho, né? É, ou repensa quer continuar casado. Não, isso ela nunca falou. Não falou, Carol? Não. Nem naquela época que a gente... Bom, tudo bem, tudo bem. Na segunda, essa viagem, quer dizer, você foi direto... Mas você voltava de vez em quando, eu voltava, isso? Deixava o barco em alguns lugares. Pegava um avião e voltava. Ou a Carol e as meninas foram me encontrar algumas vezes. Depois a Carol foi sozinha me encontrar na Polinésia uma vez. Ela só pegou o bom da viagem. Só filé, as travessias, a barra pesada eu fazia sozinha. Que loucura isso, né? E são duas meninas que vocês têm? São duas meninas. Estão aqui não, né? Não, não vieram, estão dormindo já. Elas são muito novas. Mas como é que... Elas chegaram em algum momento a estranhar você quando voltava? Mamãe, quem é esse moço? Eu prefiro ficar com o tio Jô. Estranhavam você na volta? Não, não. Às vezes elas ficavam meio ressabiadas, mas... Imagina, a criança sente, né? Ainda mais naquela falta. Idade, muito novas, né? Mas... Qual foi o lugar que você mais gostou durante a viagem? Olha, eu gostei muito da Papua Nova Guiné. E gostei muito de Carti, uma das fotos... Vamos ver mais umas fotos aí, por favor. Uma das fotos que apareceu ali foi em Carti. Com um amigo, uma pescaria que a gente fez. Eu pescava praticamente o tempo todo. Eu levava os carboidratos e pescava a proteína, basicamente. Então... Que também não tem muito o que fazer, né? O que eu vou fazer hoje? Ah, hoje eu vou pescar. É, não tem muito mesmo. Agora, aqui tem três pessoas. Uma fotografando, uma do lado... E você? É. Mas você na viagem estava absolutamente só? Não, teve algumas travessias. Eu fiz 80% das travessias em solitário. Sei. O resto... Ah, teve uma com aquela moça, a holandesa? Não, não teve. Não, é a Angelina Jolie. A Angelina. Enquanto você estava com a Já Carol... Já pensou? É, eu com a Carol, você com a Angelina. Vamos lá. E aqui... Isso é uma ilha do lixo, em Fiji. A gente chegou nessa ilha... Ilha do lixo? A gente apelidou de ilha do lixo. Foi uma ilha no meio do Pacífico e só tinha coqueiro e lixo. E tinha lixo do mundo inteiro. A água era super limpa, transparente, não tinha absolutamente nada. Mas tinha lixo do mundo inteiro na ilha. Não sei... Como é? Tinha gente que ia descarregar lixo lá? Não, mas as correntes acabam... Acho que acaba tendo uma... As correntes acabam se encontrando ali, levando o lixo... Tem certeza que você não se enganou e percorreu o Tietê? Não, não, não era o Tietê. Essa quantidade de lixo... E aí quem é que está com você? E aí está o Adriano, que é um amigo meu que fez essa travessia comigo, que está na mesma foto lá do... Angelina Jolie. Essa é a minha Angelina Jolie. Não, realmente... Depois a Sandy é que é devassa. Falando. Vamos lá. Então, isso não é o que você está pensando. Isso tem uma história muito engraçada. Isso é um vibrador natural. O que mais? Isso é a semente de buai. Qual? Essa do meio. Esse pozinho branco aí é coral moído. E esse negócio aí compridinho é uma pimenta. Acontece que o pessoal na Papua Nova Guiné... Essa que é a pimenta que no cu dos outros é bem fresca. É fresca. Agora eu entendi a origem do provérbio. Você sabe que eu cheguei antes de chegar na Papua Nova Guiné,
Eu fui muito alertado de que a Papua Nova Guiné era um lugar extremamente perigoso, porque eles estão em constantes brigas com o vizinho aqui, a Indonésia, entre eles também não se entendem, eles falam 400 línguas, sei lá. E eu cheguei lá com um amigo também, e quando a gente desembarcou, o chão era todo manchado com umas manchas pareciam manchas de sangue mesmo. Falei, meu, a gente está num lugar perigosíssimo, aqui teve um massacre, alguma coisa. E depois é que a gente foi entender que a população local tem como costume mascar o buai junto com fazer essa mistura que deixa a boca vermelha, e eles ficam cuspindo no chão, feito uns porcalhões, e parece sangue aquilo lá, porque ficam manchas vermelhas. E essa não é a Ilha do Lixo, não é essa? Não, imagina ali em Ilha do Lixo, então. E outra coisa, você casado com uma moça bonita, com duas filhas, não foi com medo de repente encontrar um navio pirata? Não. Nessa região? Eu evitei as rotas onde tem pirataria, eu evitava, eu não passava. Porque tem, não é? Pirataria moderna. Existe, não tem nada de engraçado na pirataria moderna. Não, é perigoso. Mas você que é um homem do mar, você pode me explicar como é que um barco de piratas, né, pode, por exemplo, assaltar um transatlântico? Porque o barco do pirata está aqui, o transatlântico está aqui. Como é que eles... Por que o comandante para, né? Em vez de olhar, diz, show, sai, vai embora. Ele não para, né? Mas os barcos piratas, eles vão com os barcos bem rápidos e vão armados, fortemente armados. Mas pode atirar pra cima, e aí o cara vê a bala, opa. Não, mas eles não vão armados, os barcos, esses barcos comerciais não carregam não, armas. Não, mas tô dizendo a diferença de tamanho. Tá aqui o barco do pirata. Aqui, posso pegar a sua cara aqui um instantinho? Tá aqui o transatlântico. Como é que ele atira o quê? Atira pra cima, é só o comandante não enfiar a cara lá. Eu não entendo, esse nível de pirataria eu não entendo. Agora, com um barco pequeno ou do mesmo tamanho, já tem a chamada rota dos piratas? Tem alguns lugares que são conhecidos e que você tem que evitar. Venezuela, alguns lugares na Indonésia, na África, no Nordeste da África, também perto da Somália. E você passou longe de tudo isso? Passei longe de tudo isso. Tem mais fotografia? Vamos ver a fotografia. Qual foi o lugar que você falou? A boca, com buai. Isso é o buai. Assim fica a boca do pessoal na Papua Nova Guiné que masca e o buai. Masca aquela pimenta. É. Imagina o bafo desse homem. Derruba o inimigo, por isso que eles brigam. Foi bom. Pá. Vamos mais. Esse é um mercado de carnes nas Ilhas Maurícios. Eles têm um costume, é uma mistura de população indiana com muçulmana, enfim, então os mercados são... É uma cabeça de bode? É uma cabeça de bode, é. Ó, vou mostrar mais uma foto, dá pra mais uma foto? Vamos ver, cadê? E aqui? Isso é em Cockoskilling, isso fica a oeste da Austrália. E é um lugar paradisíaco, é uma ilha que deve ter 500 habitantes. E é principalmente formada por muçulmanos. É um lugar lindo, é um lugar fantástico, mas é uma travessia bem longa para chegar lá. Deixa eu te perguntar, Matias, você disse que você, quer dizer, você deixou um fundo, você criou um fundo para poder viajar durante esse tempo todo. Correto. Você voltou a trabalhar? Por enquanto, não voltei a trabalhar na minha atividade, na mesma atividade que eu fazia antes. Eu trabalhava em um banco. Mas eu estou trabalhando agora, estou fazendo algumas palestras. Está trabalhando naquilo que você gosta agora. Tô tentando. Esse é o meu grande sonho agora, é tentar trabalhar fazendo aquilo que se aproxime o máximo possível daquilo que eu gosto, que é velejar. E Carol trabalha também, Carol? Atualmente, não. Mas trabalhou também? Trabalhei, sou psicóloga. Tá bom. Muito obrigado por você ter vindo, ter acompanhado aqui o Matias e por ter revelado esse nosso segredo, mas paciência. Eu conversei aqui com um velejador e palestrante, também gostei, Matias Eli. Muito obrigado, Matias, daqui a pouco a gente...